Fala pessoal, boa noite. Temos aqui com o Cloud no projetor, tá? Não tá saindo o áudio, ó, tá ali. Agora nós vamos mudar as configurações, ensinar vocês como é que muda aí para sair áudio. Olha lá, ó, menu principal. Aí vai em dispositivos, preferências, aí ativa o modo native. Ó, agora vocês vão ver que vai abrir o som, o áudio. Sair dessa situação. Olha aí pessoal, tá funcionando, tá? Deixa o like, segue o canal e comenta. Fala pessoal, boa noite. Temos aqui com o Cloud no projetor, tá? Não tá saindo o áudio, ó, tá ali. Agora nós vamos mudar as configurações, ensinar vocês como é que muda aí para sair áudio. Olha lá, ó, menu principal. Aí vai em dispositivos, preferências, aí ativa o modo native. Ó, agora vocês vão ver que vai abrir o som, o áudio. Sair dessa situação. Olha aí pessoal, tá funcionando, tá? Deixa o like, segue o canal e comenta.